E aí, Bruno, olha lá o amplificador. É o Natural Sound Stereo A30D. Tem um equalizadorzinho 7 bandas, speaker AB. Tem um aumento aqui do tone, né? De 5 a 7 dB. Balance, loudness variável, né? Loudness com potenciômetro. Fono, CD, tuner, vídeo auxiliar, tape monitor para equalizador. Sobressai em cima das outras. O VUzinho, né? Aqui é o indicador lá da potência. Até 100 watts em 8 ohms. E ele tem dois capacitor de 12.000 microfarads, que é exatamente aquele um lá que eu comprei, o último, que tinha 100 watts por canal, aquele mais novo, exatamente igual a capacitância daquele lá. Então eu creio que esse deve dar os 100 watts mesmo por canal aí, EMS. Tem controle de volume, liga, desliga, e ele pega controle, ó. Eu configurei um controlinho universal aqui. Aqueles da GVT, da Vivo, ó, dá uma ligada. Volume, liga, desliga, ó. Volume, ó, volume lá, barrinha, volume, volume. Ó. Tem uma qualidade de som muito bom, tá com os transistores originais. Ó, speaker. Balanço. Nessa estrada não nos cabe conhecer ou ver o que irá. O fim da nada, ninguém sabe bem ao certo onde vai dar. Vamos todos numa linda passarela de uma aquarela que um dia enfim descolorirá. E descolorirá. Os botões iluminados, entendeu? Os botões aqui iluminados, né? Ó, todos os botões do equalizador. Painel de alumínio. O modelo dele é esse, ó, A30D. Ó, o tape monitor. Sobressai em cima das outras, né? Ó. Tape monitor fica sempre ali, ó. Ó. Tape monitor. E essa caixinha aí, ela tem capacitor, né, interno. Elas são do Mutec, mas não aguenta não. Ó. Ó o volume. Tudo fletado. Qualidade muito foda, muito boa.